semana passada, nós mostramos aqui no Jornal Guarapari que a ANAC tinha determinado o fechamento do aeroporto da cidade. O órgão havia apontado alguns problemas estruturais no local e a prefeitura não teria tomado as providências. Hoje, o secretário municipal de turismo anunciou a retomada de pousos e decolagens no aeroporto. Recebi uma excelente notícia na tarde de hoje, da ANAC, Agência Nacional de Aviação Civil, informando a retomada das atividades aeroportuárias no município, para voos noturnos e diurnos. Ressaltamos a grande importância do aeroporto de Guarapari no contexto estadual, principalmente na região da Grande Vitória, oferecendo um ponto estratégico para pousos e decolagens noturnos. Nesse sentido, o prefeito municipal Edson Magalhães, juntamente com o governador do estado Renato Casagrande, não mediram esforços nesse período, municiando tecnicamente e possibilitando as ações para que a retomada desses voos fosse o mais breve possível.